divos e divas, hoje é dia de mais uma amiga Deixa de Ser Trouxa aqui no canal Diva Depressão. Este famigerado quadro onde nós, Diva Depressão, damos conselhos amorosos e opinamos aí na vida, nos relacionamentos de vocês. Mesmo porque temos um relacionamento de longa data, 15 anos aí, né, quase meninas? 15 anos, né? Eu nem lembro o dia. Mas acima disso, esse quadro já temos aí desde o começo do canal, né? 8 anos. Não, e você imagina, Fi, quantas pessoas, quantas vidas nós já não mudamos, transformamos com os nossos conselhos. Ou pioramos. É, por que não, né, gente? Inclusive, este Amiga Deixa de Ser Trouxa de hoje, gente, ele é meio que um especial. Porque quem está com a gente no vídeo de hoje é o Globoplay e o Multishow, veja só. Ai, que só, chique! Né? Porque parceiros de longa data, parceiros também, de longa. É um relacionamento de longa data, né? No meio do vídeo, a gente vai falar sobre um reality show que vai estrear no Globoplay e no Multishow, que tem tudo a ver com o convívio de casais. É, tem a ver com você que tá carente. Que é emocionado demais. Emocionado, né? Demais também. E sobre convívio, a gente também entende, porque a gente mora junto. Enfim. E trabalha, né, ainda, né, menina? Mas enfim. Só piora. Vamos pro vídeo de hoje, então? Vamos! Quero ajudar. Ou piorar. Olha, o feedback normalmente é positivo, tá? A gente tá zoando aqui de piorar. Mas a gente fala como um amigo deveria falar. Eu acho que a gente fala a verdade. Né? Muita gente manda áudio aqui pra gente, ou inclusive hoje a gente vai ouvir áudios e também ler, tá? Porque vocês também mandam muitas mensagens escritas, a gente vai revezar, tá? Tá. Muita gente que manda mensagem pra gente aqui no Amiga Deixa de Ser Trouxa tá em busca de uma aprovação pra fazer merda, fazer coisa errada. Não dá pra entender. E a gente não vai fazer… A gente vai falar a verdade na sua cara, doa quem doer. Ah, mas tá? Eu passo um pano de vez em quando. É, o Fih passa o pano e eu falo, eu abro a verdade, tá? Você pode mandar pra gente mensagens pelo telefone aí, pelo… Telefone é ótimo, né? Pelo WhatsApp, 11 98537 9539. Manda aí pra gente, tá? Saiu meu zap? Não, não saiu, né? Ficou péssimo. Tá? Inclusive, esse reality show que a gente vai falar daqui a pouco, ele é apresentado pela Sabrina e pelo João Vicente. Que é um ex-casal. Eu acho que um ex-casal apresentando um reality show de casal não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá, gente? O que, que um ex-casal tem de propriedade pra falar de um casal? Pois é. Vamos começar aqui ouvindo os áudios de vocês. Tá. Oi, divos, tudo bem? Então, meu caso é o seguinte, eu moro numa república e tem um quarto, né, do lado da cozinha. E a pessoa que mora nesse quarto tem um chulé muito bravo, assim, muito forte. De, às vezes, quase sempre, né? E cozinhar, e fazer alguma coisa na cozinha, e ficar aquele cheiro podre do tênis dela na cozinha, assim. Eu não sei como falar pra ela pra lavar esse tênis. Talvez secar entre os dedos alguma coisa que define o chulé. Beijos, amo muito vocês. Eu não consigo imaginar como é você conviver com uma pessoa com o pé podre. Porque aqui em casa, a gente não tem chulé. Não temos esse chulé. Não nesse nível, pelo menos. Mas assim, chulé é uma coisa que pode acontecer, entendeu? Pode estar acontecendo no convívio. Porque às vezes é isso, é uma frieira ali, é o pé molhado que você põe no tênis. Aí gera esse chulé, entendeu? Pode acontecer com qualquer pessoa. Mas existem maneiras de você evitar o talquinho. Ó, já que é uma república que ela mora, né, ela deixa o tênis no corredor, é isso? Eu acho que vaza do quarto, tá pesado. Porque você pode, já que ela fica no quarto, você pode enfiar um papel embaixo da porta. Você tem chulé. Porque ninguém vai saber quem colocou. Ninguém vai saber quem foi colocou. Você não passa por um assim, uma desavença. Eu acho que assim, se está incomodando os outros, não tem problema você também ser direto. Então, eu também acho. É, porque isso até é de relacionamentos, ó. Aqui é uma questão aí de república, mas até no relacionamento, às vezes, você precisa ser sincero também. O seu pé tá podre, amor! Só que dá pra ser sincero em momentos específicos. Por exemplo, final de ano, amigo secreto. Aí você dá uma coisa legal, e aí você dá um kit de chulé, entendeu? Chulé e fala, e aí, amiga, ó. Um bilhetinho assim, amiga, já senti. Mais do que sei, já senti. Então fica aqui um presentinho pra você neste fim de ano. É, e aí, sabe, é uma indireta. Uma indireta reta. Reta, entendeu? Né? Mas eu acho que você enfiar… Tô falando sério agora. Você enfiar um papel embaixo da porta… Amiga, você tem chulé e o chulé está vazando na cozinha da república. Não tá fácil. Tenha modos, seja higiene, para de ser porta. É que nem, sei lá, o pessoal que deixa a pia suja. É, deixa cocô na privada, entendeu? Tem que…
Tem que falar. Eu não faço isso, tá, gente? Não, Dafa, não faz isso. É, porque geralmente ele fica atacando direto em mim aqui. Ei, não é sobre mim. Nem falei, não tá? Tem chulé, tá? Não tem, ó, meu pé tá cheirosinho. Vamos pra mais um caso aqui. Oi, diva, espero que estejam bem. O meu perrengue não é com o cônjuge, pois não sou uma mulher casada ainda. Mas é com a menina que eu dividi apartamento enquanto eu fazia faculdade. Ela sempre foi muito desorganizada, sujinha, fazia as coisas no tempo dela, sem senso de coletividade. Mas eu sempre deixei passar, porque eu não queria pegar briga. Sempre fui muito passivona, fazia as coisas. Passivona! Fazia um tempo na pandemia na casa da minha mãe, e quando eu voltei pra lá, a casa tava imunda. O chão da cozinha tava escorregadinho. Era isso que eu tava falando. Tanta gordura. O banheiro tava preto de tão sujo. Eu tive nojo de usar o vaso sanitário e fiz xixi no box. Enfim, mais uma vez, não falei nada. Fui passiva. Me arrependo até hoje. Saí da casa como se tivesse saindo, né, amiga? Por outros motivos. É. Enfim, não falei nada. Trouxa, né? Pode me escorraçar aí. Coitadinha. Gente, mas eu acho que assim, ó, é problemas de convivência, não, hoje né? A gente tá o problemas de piguezonas, né? Porque tá... De porquês. Mas, ó, geralmente, um dos problemas de convivência, de briga, um dos motivos sempre é questão de limpeza. Limpeza. Por exemplo, primeiro encontro. Você vai na casa da pessoa. A casa tá toda suja. Você vai pensar o que a pessoa é uma porca. Você já fica com uma impressão, e aí você pensa, né, que a pessoa é uma porca pra vida, não só naquele dia. Porque sempre um date ela não se preparou, imagina no dia a dia dela. Você mora com um colega, com, né, que no caso ela mora a colega de quarto dela. Colega de quarto. Amiga, tem que ser sincera. Amiga, é, você tem que falar. Porque a convivência, quando é com um colega assim, vocês estão pagando as contas juntos, vocês estão fazendo as coisas juntos, né? Não que num relacionamento também não seja, mas eu acho que num relacionamento ainda é mais sentimento junto. Agora aqui é, vocês têm a amizade, mas também vocês têm a noção de que estão dividindo um espaço e tem que ter uma regra ali, né? Tem que ter um rolê ali. Eu acho que tem que um ter. Respeito até, né? Um pro não, porque, outro, gente, é questão de higiene, né? Você conviver num lugar porco, num lugar sujo. Mas é uma dica, é falar assim, olha, já que você não tá limpando, vamos rachar alguém pra limpar então a casa? Paga alguém pra limpar. Porque às vezes quando mexe no bolso, é a pessoa se toca. Entendeu? Toca, mas sim, você está sendo trouxa. Esse atestado já está assinado, né, amiga? Faz parte mesmo. Fazendo, né, xixi no box, coitada. Uma porqueira. Uma situação. Que situação. Agora a gente vai ler um caso aqui de uma sapatona, tá, gente? Sapatonas emocionadas. São dizem emocionadas. Que sapatão é emocionada, mas... Mas tem bicha emocionada também. É, hétero, tá? Também, tá? Todo mundo. Estou ficando com a menina há um mês e ela vem falando de morar junto. Sapatão. Né? Confesso que fico receosa pelo pouco tempo de relacionamento, mas gosto muito dela. Devo arriscar? Muito em caixa alta, gente, tá? Um mês junto, e você já vai falar de morar junto? Difícil. Quanto tempo? Ah, não, a gente conversou muito online antes da gente se encontrar pessoalmente. É, a gente conversou muito online, depois a gente foi se encontrar. Não, mas até a gente morar junto, filho. É, não. Foram junto, anos, né? Morar aqui junto, já vai de um mês, gente. Pedir em namoro, tem gente que já acha muita coisa em um mês. É. Morar junto, aí já é outra coisa. E assim, né? No caso do Let Love, que é esse reality show aí apresentado pela Sabrina Sato e pelo João Vicente, no caso do reality show, não é um mês. Eles se encontram uma vez e já vai morar junto. É um reality de sapatões. Não. É através desse reality que você vê que não é só a sapatona que é emocionada. Não, Nina, não, gente. Ó, por exemplo, né, nas primeiras 24 horas que a gente se conheceu, que a gente se olhou, que a gente se conheceu, você já sabia que ia durar todo esse tempo? Ai, não sei, né? Nossa, eu tinha certeza, filho, acredito. Não, pelo... Gente, estávamos comendo uma porção de batata com bacon, entendeu? E o que, que isso tem a ver? E você topou me beijar mesmo naquela situação. Então, eu já sabia que ia durar todo esse tempo. Então assim, tá? Mas eu também não era assim, desesperada que nem ele era, entendeu? Para! Não, na verdade, assim, a gente quer acreditar, né? Mas devido aos relacionamentos passados, você vai ficar no meio calejado, né? Sim, a gente vai ficar no calejado, mas eu já sentia, tá? Apesar, né, de todos os altos e baixos aí, de todo o relacionamento, eu já sentia que a gente ia durar todo esse tempo. Oh.
Mas agora, com o reality shows aí, Let Love, da Sabrina e do João Vicente, a gente pode colocar à prova se existe ou não o amor à primeira vista. E pra isso, nada melhor do que um bom reality show pra gente testar, pôr na prática isso. Mesmo porque é até um experimento social, gente. É, diria, reality, né? Show é um experimento social. Pra ver o nível de carinho. É, o nível de doideira. Mas quem sabe não tem história aí que deu certo, hein? E é praticamente isso, ou quase isso, que acontece, né, no Let Love, o novo reality show de Globoplay e Multishow, tá? Um casal acaba de se conhecer, tá, vai morar junto, né? E depois de 24 horas, eles têm que tomar uma decisão. Se vai continuar junto ou não. Ou seja, emocionadíssimos, acabou de se conhecer, já vai pra casa, já mora junto. Fica 24 horas ali de convivência e tem que tomar essa decisão. E a pessoa tira o sapato, tá com chulé, imagina? E aí, como é que fica, né? Morando junto ali por 24 horas, não dá pra enfiar bilhete embaixo da porta, gente. É, será que em 24 horas dá tempo de se apaixonar de verdade, gente? Aí eu já amei esse formato. Eu acho mais fácil eles brigarem e se desapaixonar. Porque reality show que é bom, tem que ter uma treta também. Ainda mais tretas de casal, eu amo. Mesmo porque em reality show tudo é mais intenso, não é mesmo? Então, a gente vai descobrir o caos da convivência nesse reality show, tá, gente? A cada 24 horas, um casal fica na casa. Depois esse casal sai e dá lugar pra um novo casal, tá? Então a gente vai conhecer vários casais aí. E como a gente já falou, o reality é apresentado pela Sabrina Sato e pelo João Vicente, que é um ex-casal que deu no Multishow, no Globoplay, pra fazer isso. É, aqui no release, tá, eles são especialistas no assunto amor. Da onde, gente? Que já terminaram, já brigaram. Bom, se bem que às vezes é metendo a colher no dos outros, entendeu? É, meter o bedelho nos outros, né? Gente, Let Love estreia no Globoplay e no Multishow no dia 13 de novembro, às 10h30 da noite. E a gente não vai perder, você também não pode ficar de fora dessa. Vamos continuar os nossos conselhos aqui? Vamos lá. Quem sabe a gente não encontra até futuros participantes aqui do reality. É, quem sabe a gente não consegue ajudar a Sabrina e o João também, né? Oi, Du. Oi, Fi. Oi, convidado. Então, gente, eu vou contar minha história, assim, não é da pior das histórias, também tá. Não é o pior dos problemas. Eu só preciso de uma ajuda pra saber ele como tá se falar. Eu tô, graças a Deus, já no meu quarto cargo na empresa, tô com uma vida estabilizada, chique, rico, financeira, fina. Comprei um apartamento e tudo mais. Eu tô casado e tal. E meu marido é cabeleireiro, só que assim, ele é cabeleireiro novo e tá aprendendo ainda, já tá no salão. Mas você vê que é uma pessoa que não se esforça tanto, sabe? Faz só o básico, o mínimo, sabe? E ele ganha muito mal. E aí eu acabo jogando muitas contas pra mim. Não vivo assim de uma forma ruim. É que, querendo ou não, minha família ainda tem muita coisa, né? Pra resolver também. Então, tá certo. Como é que eu chego nele e falo isso? Olha, pelo amor de Deus, eu preciso que você... Porque a gente já tocou nesses assuntos. Para de gastar! E eu não sei se é o meu jeito de falar. E acaba já se tornando isso, uma briga. Ai, é um caos. Me ajuda, gente. Porque eu tô sendo muito trouxa. Olha, se você tá falando que você vai falar e vai dar briga, é porque ele já tem certeza que vai dar briga mesmo, sabe? Não, ele já sabe como... Como lidar. Ou não sabe como lidar, né? Por isso que entrou em contato com a gente. Mas acho que você tá fazendo uma cobrança que qualquer casal faria mesmo. Você vê que a pessoa ali... Tipo, você tá se esforçando em construir algo junto. E você não vê a outra pessoa também nessa intenção, você falou que né? Ele trabalha, mas ele, ao mesmo tempo, não é tão esforçado. Ele deve ser preguiçosíssimo, o boy dele. Preguiçosíssimo. Mas será que você não quer que ele te acompanhe e ele tenha um outro ritmo também? Não sei se é então, isso. Então, como é que fica? É, a gente tem que sentar com ele e ver exatamente. Pô, olha, eu tô com esse foco aqui, eu tô com essa energia da gente construir coisa junto. Você tá nessa energia também? Porque eu não sinto você assim e tal. Aí você pode falar, olha, as contas estão pesando. Como eu também preciso ajudar minha família, eu preciso que você pegue mais firme. Sabe, que você tente ganhar um pouco mais. Porque geralmente... Salão de cabeleireiro, às vezes você ganha também o tanto que você faz os cortes. Às vezes ele tá conseguindo a clientela ainda do salão. Eu também acho que dá pra você jogar uma dessa assim. Ah, eu tô gastando aqui com a minha família também. Então eu preciso que você dê um... Vamos dar um up? Precisa dar um up. Precisa dar um up aí, gente. Como é que fica, né? Mas assim, o casal é na saúde, na doença, na riqueza, alegria, na tristeza. E aí que se lasque também. Exatamente. Nosso primeiro encontro, a Eduardo já tava com os votos em mãos já. Já tava emocionada. Não, não era assim.
nessa confusão. Não, não é assim, não. Não, tá tudo bem que eu pedi ele em namoro uma semana depois, que a gente começou a ficar. Tudo bem, mas cá estamos agora. Às vezes, você ser um pouco emocionada também dá certo. É, às vezes também é uma fase, amigo, não sei, né. Mas eu acho que você já tá desgostoso com outras coisas, pelo que eu senti. Tô sentindo que não é só isso, não. Conta aqui pras mamães, tá? O próximo, eu vou ler o título antes de ouvir, porque eu já amei. Tá. Ó, meu marido limpa a casa, mas eu vou lá e limpo de novo. Ah, entendo como é que é, amiga. Você pode parar de graça, tá? Nem vem. Oi, divos. Meu nome é Maria Vitória, tenho 24 anos. E meu perrengue com cônjuge é a arrumação da casa. Porque ele não arruma do jeito que eu arrumo. Ele faz o melhor dele, mas o melhor dele, pra mim, não é o melhor. É o pior. Entendeu? Então ele limpa, e eu quero ir lá limpar de novo. Sim, porque pra mim não ficou limpo o suficiente. Mas eu também penso que ele pode se sentir invalidado. Com certeza. Por eu não tá deixando ele fazer o direito dele, né? Uhum. Enfim, é isso. Limpa, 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 limpa tudo. Ele vai se sentir invalidado, sim. Eu me compadeço do lugar dele, porque já aconteceu isso sim. Muitas vezes aqui em casa, tá? Esse é um problema de convivência que a gente tem. Que a gente tem, tá? Porque eu me esforço e o fim não enxerga meu esforço. Não, mas na verdade, assim, antes eu era mais chato. Acho que eu mudei, eu não tô… Eu implico muito? Com a forma que você faz as coisas? Não, não, acho que você melhorou bastante, assim. Mas eu também acho que, pro outro lado, eu também melhorei a forma super, como eu limpo. Super, sabe? Tipo, hoje eu limpo melhor, sim, sabe? É que às vezes, amiga, por exemplo, ó, você no final do áudio, você falou assim, ai, eu não quero dar picado na forma que ele faz. Então assim, você fica incomodada com a forma que ele faz ou com o resultado final? É. Porque às vezes ele faz diferente, mas tem um resultado que você queria. Que pode ser satisfatório, né? É que às vezes, quando a gente tem mania de fazer uma coisa de um jeito, se a pessoa faz de um jeito diferente, parece que a gente fica incomodado, entendeu? Mas a gente tem que entender que é a forma da pessoa de fazer isso. Agora, se, sei lá, fica sujo, talvez, ai, ele limpou, mas ficou sujo. É você dar um toque de boas, Deus falar assim, ai, amor, vi que você limpou aqui, da próxima vez, passa outro negócio assim, que vai ficar mais limpo, entendeu? Assim, vai ficar mais bafo. É. Acho que é a forma que você é fala. É assim, quando o Felipe fazia isso comigo, eu, no meu íntimo, eu já sentia que ele não tava gostando. Mas eu tentava então, ser assim, fofo. Por mais que você tente ser fofa, saiba você. Sei que ele vai se sentir um pouco desvalidado, sim, mas faz parte também. Essa é uma frustração dele, que é uma expectativa que ele vai colocar em cima do negócio dele, ela entendeu. É. Me embolei tudo. Eu fiquei nervosa. Você entendeu o que eu falei? Ele também tem que entender que você tá dando uma dica de como melhorar, entendeu? É, eu acho. Acho que assim, não tem como você isolar ele desse sentimento 100% de desvalidação. Porque ele vai sentir. Mas já que é pra melhorar, fale com carinho. Antes você falar com carinho do que você chegar repreendendo. Porque às vezes como chega… também já acontece aqui em casa, às vezes acontece sim, não vou mentir. Tá? É que às vezes já chega nervosa, né? É, falando, mas não olha, pode chegar nervosa. Nossa, limpou aqui? Tudo sujo. Que nem o rabo. Que ó, inclusive, veio outra mensagem parecida com essa. Oi, divos e divas. Antes de reclamar, queria dizer que eu amo vocês. Tô sempre assistindo o canal de vocês. Muito obrigado, amiga. Mas como nem tudo são flores, queria reclamar que meu marido não colabora em nada com as tarefas de casa. Aqui já não é nada. Aqui já não fala, não tira o lixo, não limpa a casa, não cozinha, não dá. Por que a convivência dos dois é tão difícil? Convivência dois. Por que a convivência dois é tão difícil? Será que no programa da Sabrina vai ter briga por limpeza? 24 horas. Em 24 horas dá pra sujar muita louça? Dá pra sujar muita louça, dá pra deixar muita cocô na privada. Se eu fosse… Imagina a gente nesse 24 horas, como seria? Ai, Sabrina, chama a gente. Porque eu ia ficar vendo isso, né? Porque você já faz um teste ali de ver como a pessoa é. Sujamos ali um negócio, será que a pessoa vai se propor a limpar? É. Será que a pessoa vai deixar as migalhas de pão em cima da mesa, sabe? Ele usa desses espaços, gente, não. Pra falar coisas minhas, tá? Coisa eu sei assim, que é. Será que a pessoa não sei o quê? Eu acho que é uma boa métrica pra você realmente ver como a pessoa é no dia a dia, né? Certo. Normalmente, no encontro, a gente não vai pra uma casa em si. A gente vai, tipo, um parque, um cinema. Uh-huh. Agora, você tá na casa ali com a pessoa… É, porque aí se trata de um reality show, ele vai te colocar numa situação de maior dificuldade, sim. Né? Será que vai rolar até um… Pega também, logo. Da Sabrina e do João. A gente já deu uns beijos nossos primeiro, né, 24 horas. Sim, a menina… Não, e meio… Não der do João. Não, eu tô brincando. Das pessoas que vão. Ó, mas ó, amiga, pra você aí, o boy não faz nada…
Pegue ele. Bota pra correr, tá? Inclusive, falar... porque esse negócio é ai, de que só a mulher que faz. Já foi isso o tempo, tá, gente? Não, acho que ela tem que botar ele numa cadeira e falar, olha… Porque isso é machismo incubado desse boy aí. Sim, mas às vezes a pessoa, ela cresceu assim, entendeu? E se ela gosta dele, acho que tem como melhorar. Bota ele sentado numa cadeira e fala assim, olha, amigo… Você precisa fazer as coisas junto comigo, eu também, acho, entendeu? Eu acho, senão vai dar divórcio. Porque senão eu vou lá no reality show do Multishow e do Globoplay. É isso aí. Tá, vou ler mais um aqui, ó. Oi, Edu. Oi, Fi. Oiê! Oi. Vocês também acham o momento do primeiro encontro constrangedor? Eu estou muito cansada. É uma eterna entrevista de emprego. Nome, idade, cidade, de onde está falando. O que vocês fariam pra quebrar esse gelo logo de cara? Não iria pra um reality show. Né, que você ir… Aí você tem que… Gente, eu acho o primeiro encontro constrangedor. É, né, ainda mais gravado, se for no lugar… Eu acho bem constrangedor. Mas falando no… Ó, o encontro normalmente, o encontro comum, você vai… Passar vergonha! Não, você vai encontrar a pessoa pela primeira vez. Então acho que faz parte você perguntar as coisas pra ela, entendeu? É. Eu, na verdade, uma métrica pra mim de primeiro encontro… Aliás, de qualquer encontro, mas falando, focando no primeiro… É ter alguém que te pergunte… Sabe, pergunte sobre você, é, sabe? Mas tem gente que gosta de falar muito sobre si só e não dá espaço pra você falar. Então, essa é uma métrica pra mim não ir pra um segundo encontro, e aí, entendeu? Na verdade, o que se torna cansativo é você ouvir a pessoa. Não você tentar descobrir alguma coisa sobre ela por si só. Porque ela vai falar, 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 falar… E aí, ai, que pé no saco, sabe? A pessoa não cala a boca. Acho que não tem problema a pessoa falar, né? Tanto que eu estou aí, aqui com o Eduardo, né? Então não tem problema a pessoa falar. Porque eu gosto, eu sou uma pessoa que gosta de ouvir, entendeu? Certo. Só que eu acho chato quando a pessoa fala, mas ela também não joga não pra quer você. E não quer saber de você, tipo, você, né? Contou uma história legal, vai perguntar pro outro. Repercurta. Amiga, tem que repercutir. Tá? Às vezes, é sair um pouco dessas perguntas clichês, amiga. De tipo, ai, endereço, CEP, ai, o que você faz? Mas é que, gente, não tem muito o que fazer. O primeiro encontro é pra você conhecer. Não tem muito o que… Amiga, se você tá cansada, você fica em casa e não namora ninguém. É. Não tem o que fazer. Porque quem quer encontrar um amor tem que estar interessado, entendeu? Se não te interessou, provavelmente você não tá com interesse. É, mesmo, você já sente que dá uma liga ali. Porque quando você tá afim, você quer conhecer a pessoa. Olha, essa próxima aqui, ela é uma trouxa declarada também, tá? Coitada. Oi, divos, tudo bem? Bom, o meu perrengue não é tanto de convivência assim. Mas eu acho que entra um pouco nesse assunto. Tá. É, eu namorei durante 3 anos com um rapaz que mora sozinho. E eu praticamente mobilei a casa dele. É, algumas coisas eu comprei sozinha, com meu dinheiro, sem dividir com ele. E algumas outras a gente comprou junto. Certo. Só que agora a gente terminou. E ele tá com tudo na casa dele. E eu completamente prejudicada. Fui muito trouxa, né? E meus amigos querem ir comigo lá fazer um barraco pra poder reivindicar pelo menos as coisas que eu comprei sozinha. E não fiz isso e não farei. Eu acho que tem que aceitar a ajuda dos amigos, sim, e fazer barraco. Amiga, se você comprou um monte de coisa cara, o boy ficou tudo pra ele. Vocês terminaram, o mínimo que vocês têm que fazer é dividir as coisas. É, o mínimo. E se tem alguém ao seu dispor aí, pra, querendo ajudar, querendo meter a boca por você… Porque às vezes você tá com esse sentimento de, pô, convivi, não quero cobrar… Mas se tem alguém que quer, amiga, deixa na mão dessa pessoa. Gente, se você… Olha, quem tem amigos bons, tem tudo. E amigos que querem fazer barraco por você são ótimos amigos. Amiga, aceita essa ajuda e vai sim. Não é fazer barraco, chegar lá e falar assim… E aí, como é que fica? E aí? E aí? Como é que fica? E aí? E aí? É, no mínimo, vamos vender e rachamos o valor, não meu, sei. Nossa, muito folga, né? É difícil, né? Muita gente acha que, ah, se você pagou, você que foda-se. Não é assim, gente. Mas não sei também, cada um sabe o quanto pesa. E principalmente, pô, terminamos, o amor acabou, beleza. Mas tem que pensar que, pô, a pessoa gastou dinheiro e às vezes ela vai ficar sem o dinheiro, isso aqui, sabe? Ultrapassa essa coisa de que assim, ah, o amor acabou. Isso aqui é falta de respeito. É, isso, amiga, é falta de respeito. E ele é um grande de um folgado, um vagabundo que tá com seus produtos em casa. De não se tocar, né? Pô, não, realmente você comprou, pode levar de volta, então. Porque você comprou, sabe? Nada mais justo. Chama o amigo barraqueiro. Ai, depois manda um feedback pra gente, que eu quero saber do feedback dessa história. Gente, o título desse aqui… Minha chefe quer controlar minha vida. Se demita! Mas aí o dinheiro, vai ficar sem dinheiro?
rockers, né? Vamos ouvir. Olá, Fi. Olá, Edu. Olá, pessoa ou pessoas convidadas de hoje. Não temos. É, antes de começar, eu só queria dizer, assim, que eu adoro muito vocês e agradeço por ter conteúdo semanal, porque se não fosse isso, meus dias seriam mais tristes. Mas então, meu problema, na verdade, de convivência, eu posso dizer que é no trabalho, gente. E eu gostaria muito de um conselho, porque, assim, a minha chefe, ela marca até minha consulta médica. E eu não sei o que fazer. Porque ela quer que eu arrume meus dentes, que eu arrume minha pele, que eu arrume meu cabelo. E pode parecer que, assim, eu... Gente, as pessoas acham que eu tô mentindo, mas é muito verdade. Eu não sei o que fazer, porque eu não quero ir. Eu até me sujeitei a uma consulta. Que ela marcou pra mim, assim, surpresa. Eu acordei com a clínica falando que a consulta tava marcada. Eu fui lá só pra falar que fui. Mas, gente, eu não quero continuar. Eu não sei o que fazer. Ela quer controlar minha vida pessoal. Por favor, divos, o que, que eu faço? Amiga, nossa, nunca tinha... eu nunca vi um chefe, é uma marcar inversão. Marcar uma consulta pra você. É muita inversão. E outra, um relacionamento tóxico com a chefe. Ela tenta te ajudar, mas ela tá sendo muito tóxica. Sabe a positividade tóxica? Você não pediu. Que insuportável. E aí tem aquilo, você vai reclamar, mas e o medo, né? De como envolve ali o profissional, o dinheiro e o medo. Então, amiga… Não seja esse chefe. Se você tá ouvindo aí, você vendo e você é um chefe, não seja um chefe tosco assim. Amiga, ela tá pagando essas consultas, esses negócios? Porque então, se fala assim, amiga, aproveita, faz os dentes. Porque sempre tem que fazer uma limpezinha, alguma coisa, né? Então, se ela… Mas eu acho que você acha que a chefe… Quando mexe no bolso, o chefe não quer saber, né? Então fala, começa a querer… Ah, então, você quer pagar uma coisa pra mim? Pois me pague uma massagem, então vamos lá, marca pra mim começa essa massagem. A cobrar coisas caras. Ah, eu quero banho de pé, sais e pedra. Não, marca pra mim aí um banho de sais. Aquelas pedras que ficam nas costas. Se tá as assim, ventosas, amiga. Que eu quero pôr ventosas nas minhas costas. E aí, sabe? Nossa, mas eu acho que é isso. Ou assédio moral também, né? Porque... Nossa, amiga, achei... Eu nunca ouvi um caso desse. Em todos os anos de canal, eu nunca ouvi um caso assim. Que a chefe faz tudo pela funcionária, mas tudo até demais, entendeu? Tudo até demais. Porque ela meio que tá fazendo o papel de sua secretária, assim, né? Você, ela que tá trabalhando pra você, amiga. Parece que é mãe dela. Pode ser uma carência meio assim. Amiga, problema dela, tá? Ou você dá um basta, né, amiga? Chega e fala, olha... Dona moça. Não tá dando, dona né? Dona Cláudia, olha, não tá dando. Não tô feliz assim. Tá demais, tá abusivo. Mas não quero perder meu emprego. Tem como? Demitida, coitada. É demitida. Queen. Não, amiga, dá pra você encontrar um meio termo ali, dá, né? Dá pra e falar. Resolver isso no meio termo. Acho que dá. Conheci um bofe. Bofe das antigas, hein? Conheci um bofe em dezembro e ficamos super próximos. Ele é de Belém e mora no Rio de Janeiro. Não, vai fazer quase um ano isso já. Nossa, é verdade. Né? É, mas passo o fim de ano com a família em Belém, certo? Nos falamos todos os dias, criamos planos. Mas ao voltar pro Rio, ele finge que nada aconteceu. E me deu ghost. Agora esbarro com ele em festas. Não, mas vocês estão namorando ou não estão? Como assim? Então, eu não entendi também. Esbarro com ele em festas e ele tenta ficar comigo. De novo? Como assim? No caso, assim, vocês ficaram, pelo que eu entendi. É, mas aí, e como você... tem essa distância… Mas eles não têm nada. Eles não têm nada. Amiga, você tá… Eu acho que assim, amiga, se ele te dá um ghosting, quer dizer que o quê? Quando ele está lá… Na terra dele, ele quer ficar de boa, porque vocês não têm nada. Vocês não têm nada. E aí, quando vocês se esbarram numa festa, ele sente aquela vontade de ficar com você. Ele chega, e aí, vamos ficar? Porque é uma coisa só quando vocês se encontram. E você vai lá e fica, né, que eu sei. Se você não quer ficar, você que fala assim, olha, pra mim não tá dando mais, porque eu acho que não é esse o rolê. É só você falar. Agora, você manda uma mensagem pra gente perguntando se você deve ou não ficar. É. Amiga! Amiga, tem gente que dá ghost, mas você também pode ser o encosto de alguém, tá? É, você… Não é só culpa de quem tá fugindo, é culpa de quem tá perseguindo também, tá? Então vamos se tocar de que esse boy não quer nada sério com você. E de que é só um vucu-vucu, um vapo-vapo. E tá tudo bem, gente. Porque eu acho assim, ele também podia ser mais claro. Olha, não, tipo… Só mas eu acho que é ela que não tá sendo sincera e falando. Então… Talvez ele, tipo, ache que ela tá na mesma energia. Como ela tá ficando, beleza. Apesar que ele falou de planos, né, realmente. Talvez é isso. É que, às vezes, é que planos que são esses que vocês criam? Às vezes tá ali, bêbado, beijando… É de ficar quando voltar. Ai, a gente podia viajar. Mas, gente, papo de bêbado, embalada, depois que… não quer dizer nada. Beijou, gozou…
Ai, que horror! Depois que tem o orgasmo, todo esse floreio, todo esse conto de fadas morreu, gente. Cabe você a falar esse basta, então. Eu acho também. Basta para a gravação. Para a gravação. Para a gravação, entendeu? E aí, entendeu? Sai fora, entendeu? Porque eu acho assim, ai, tá me dando um ghosting. Gente, que coisa antiga. Ai, tá me dando um… Bicha, vai viver sua vida, faz… Beija outras bocas, entendeu? É, vai, já deu, vai já. Vai ficar próximo de quem quer ficar com você, né? Ai, ficar mendigando. Não mendigue afetos, gente. Ou você tem a pessoa 100%, ou não tem. Eu não mendigo afetos. Não, não, é verdade. Olha isso. Do nada. Esse próximo aqui é um caso… esquisito, tá? Ó. Minha sogra namora uma mulher, mas não apoia o namoro da filha comigo. Ai, a minha, uma sogra hipócrita! Acho que é uma girl que você tá mandando, não é? É, acho que sim, eu entendi. Vamos ver, que sim. Vamos ver. Oi, meninos, como estão? Bom, vamos lá pra minha questão. A minha sogra diz pra minha namorada que namorar com mulher é coisa do demônio, que ela tá incorporada. Que é um absurdo, diz que ela errou, que não cuidou da filha dela. E sempre encheu de problemas pra gente estar juntas. Porém, certo. Ela, a melhor amiga dela do trabalho é uma sapatão. E a gente descobriu que elas duas estão tendo um relacionamento. Estão saindo, toda vez que ela sai, sai com ela, vai pra casa dela aí. Já sabe o que que rola. Então, o que eu queria saber é, que dica vocês dão pra essa sogra hipócrita que enche a cabeça da minha namorada como se ela fosse, tivesse pecando, mas ela tá lá pecando bastante todo fim de semana. É, beijo, amo vocês. Gente, eu amei a sogra hipócrita! Gente, eu acho que… aquela frase, né, do ai, sempre o homofóbico é um alguém incubado, né? Tá, nesse caso aqui fez muito sentido. É, não é sempre que isso acontece, mas às vezes realmente pode acontecer, né? A pessoa, ela não aceita nem a dela, quanto mais vai aceitar a dos outros, né, a sexualidade dos outros. É, eu acho que vocês podem falar pra ela que vocês descobriram. Amiga… Ué? Eu ia com essa também. Amiga, fiquei sabendo de tal babado. Então assim, se você faz o babado, por que que eu não posso namorar sua filha também? Porque eu já fiquei sabendo que você faz a mesma coisa. E aí? E aí? Só que às vezes vai piorar a situação. Eu não sei se ela mora junto na casa, não, acho entendeu? Que não mora, acho que não mora. Amiga, eu ignoraria. Ai, tá, fala, ignora e tal. Se não parar e continuar enchendo, aí eu jogaria essa carta na mesa. Eu acho, amiga. Falar, olha, eu tô sabendo, tá, dona moça? Fiquei sabendo, dona senhora, aí, como é tô que é? Tô sabendo que a senhora faz isso, e aí como é que fica? Imagina no Let Love a sogra aparecer também? Será que nessas 24 horas? Gente, não, já dá problema os dois morar junto. Imagina enfiar a sogra. Enfiar a sogra não, no meio. Gente, melhor não, tá? Melhor não. Que hipócrita, ou joga por né? baixo do pano, meio que assim. Ah, sua amiga fulana também, não é? Você acha que também ela é uma pessoa você possuída. Convive com todo mundo. Porque, né, é verdade. Bota a namorada, isso. Bota a ficante da sogra no meio sem falar que você sabe que elas estão ficando. Aí vai jogando assim. Inclusive, eu vi vocês já saindo com ela. Vai comendo pelas beiradas. Que aí ela vai ficar trancando assim, não entendeu? Vai passar um Wi-Fi, gente. Olha, temos mais um caso aqui, mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Além do reality show, né, do Globoplay, do Multishow, nós, Diva Depressão, estaremos semanalmente no canal do YouTube do Multishow reagindo aos melhores momentos dos episódios de Let Love, veja só. Né? Então estamos aqui falando pra vocês do reality, mas a gente vai reagir. E vocês sabem que a gente, reagindo a reality, não tem pra ninguém. Olha, eu bato não tem pra ninguém, filho. Ai, a gente realmente ama. A gente dá o nó. Tá, então lá no canal do Multishow, no YouTube, a gente vai reagir a Let Love pra vocês também. É porque reagir a reality pra gente é como se fosse um encontro nosso. Gente, sim! A gente, olha, a gente relembra de muitas coisas que a gente passou. Nosso primeiro encontro foi analisando looks das pessoas num shopping, aí entendeu? A gente analisa ali o constrangimento. Eu quero ver também o clima entre a Sabrina e o João Vicente, tá? Porque eu vou analisar, sim, esse clima entre eles. Não, eu quero ver tudo. Eu quero ver tudo, tá? Então fica ligadinho lá, porque a gente vai analisar. Assim como estamos analisando problemas de vocês aqui, pois lá a gente vai poder analisar a cara deles com a situação ali que pode ocorrer. Aí a gente faz um estudo analítico da expressão facial. Porque eu acho que pode acontecer também o que aconteceu nesse próximo caso aqui. Porque tem gente que fala que é emocionada, mas aí chega na hora de que alguém fala, vamos então namorar? A pessoa, ai, não quero mais. Ó, mandaram aqui pra gente, fui morar com um namorado e enjoei. Olha aí. Oi, meninos, tudo bem? Tudo bom? Espero que sim.
Bom, gostaria de falar primeiramente que eu sou muito fã de vocês. Acompanho vocês desde a página do Facebook, que vocês faziam memes da Audrey Hepburn, das divas icônicas antigas, né? Quem diria, né? Que era em preto e branco e tudo duas mais. Duas bichas loucas. Então acompanho há bastante tempo e espero que vocês leiam ou escutem o meu relato. Até soltei o cabelo. Eu namoro, já vai fazer 2 anos agora em dezembro. Um cara, ele mora aqui perto de casa. 2 anos. Porém, depois do nosso quarto mês de namoro, ele começou a vir pra cá, pra minha casa, eu moro com meus pais. E, porém, eu tenho meu quarto e tudo mais, meu espaço. E de lá pra cá, ele quer vir pra cá todo dia, quer ficar comigo todo dia e tudo mais, o que não é um problema. Às vezes, como boa de mim que sou, né, às vezes, quero que ele suma da minha frente, quero que... Enfim. E meio que acabou que caí nesse lugar de estar enjoado, vamos dizer, dele, né? Após muitas conversas, um término também, nada mudou. Ele continua vindo pra cá, ele continua meio que me sufocando. Enchendo o saco. Porque além da gente estar junto todo dia aqui em casa, né? Ele gosta bastante de ficar trocando mensagens, enfim. Gostaria de saber o que vocês acham do caso. Beijos. Termina, bicha! Gente, ai, pelo amor de... Gente, vocês porque... se colocam numa situação. É que ele encontrou alguém que gosta dele, que dá atenção pra mas ele. Mas ele não sente a mesma coisa. É, aí você vai ficar enrolando o boy. Tudo bem que o boy pode ser um pé no saco, mas às vezes pra outra pessoa ele não seria um pé no saco. Às vezes o chato sim. É você. E aí você tá fazendo o boy também perder o tempo dele. Eu não acho que... Que tem isso de quem é chato, que ele é chato ou que você é mais chato. Acho que as pessoas… São diferentes. Elas se encaixam, exatamente. É. Às vezes, isso dele não tá encaixando no que você quer, né? Você não tá afim. E também, às vezes, eu penso que… Talvez você não goste mais dele, amigo. Talvez então, seja isso. Então, amigo, porque assim, quando você se propõe a conviver com alguém, você tem que gostar muito. Tem muita óbvio que certeza a gente nunca tem até morar. Mas se nesse início, se assim… só de você se encontrar… Já tá enjoando, imagina morar sabe? Junto. Amigo! Embora tem gente que prefere não morar junto. Talvez você seja uma pessoa que não gosta. Você vai ter um relacionamento sem estar junto. Mas assim… Vocês se encontram, namoram, faz o que tem que fazer. Cada um vai pra sua casa. Mas pelo jeito, ele não quer isso, né? Então se não tá batendo nisso, amigo… Acho realmente… É porque pensa assim, ó, você vai fazer uma viagem… Meu, você não vai poder fazer uma viagem com a pessoa que você vai enjoar se dela. Você vai ficar de saco cheio, é. Ai, amigo, não dá, né? Amigo, acho que nesse caso não tem como. E se ele não mudou depois desse término, que talvez você… Talvez tenha até conversado com ele. Ele falou, vou mudar, não mudou. Então você vê que não… Não foi. Não adianta insistir nesse caso, né? Amigo, sinto lhe dizer, não vai dar certo. 24 horas ele não aguentaria, não, entendeu? Se fosse, pelo menos no Let Love, são 24 horas só. Mas é que tem gente assim, que você sai a primeira vez… O primeiro encontro, você encontrou a pessoa. Você já mandaria uma mensagem, que já? Quer ver ele me tacar uma indireta? Você já mandaria uma mensagem? E a gente não se mandou, fi? Quando a gente se encontrou, a gente não ficou conversando mó tempão. Mas é que a gente já conversava muito online. A gente conversou muito tempo, não sei se é diferente. E aí, ele fala essas coisas de mim, sendo que ele também me mandava um monte de mensagem, tá? Fazendo um monte de coisinha. Uma vez eu saí com o menino, lembrando aqui. E não sei, acho que eu não tava afim, né, no fim. Porque ele mandou mensagem logo após, e o caralho, nossa… E aí, já... você ficou de saco cheio. Eu mas gostava acho que de gente... receber mensagem sua. Uma vez também, um outro menino que eu saí, ele já… Nossa, saiu rodada! Ai, gente, passimona. Levei uma… Conheci o menino, ele já me levou na casa da família dele. E isso tipo, amigo, desespera. Calma! Isso nossa, desespera é o segundo mesmo. Encontro, isso bicha. Desespera. A B, vai, parte pra outra, você não tá eu assim. Acho. E aí, libera a vaga do boy também. Do Let Love tá dele, bom? Entendeu? Gente, olha, 11-98537-9539. Mandem mensagens. Até o final do ano, a gente quer trazer mais uma amiga de Chazer Trouxa pra vocês, pelo menos. Ai, precisamos. A gente quer um convidado, muito... pronto. A gente tenta trazer um convidado especial pra encerrar o ano, tá bom? Um beijo, acompanhe Let Love, tá? No Globoplay e Multishow. E acompanhe também os nossos reacts no canal do YouTube do Multishow, porque gente, vai ser muito legal. Acompanha lá, tá hein? Tá bom? Beijo e até a próxima! Let Love é vamos amar? Vamos amar. Vamos amar. Depois de 24 horas, você e minha Maria, filho, conhecendo pela primeira vez? A Maria. A Maria, né? Pobreza pega.